americano, tem um sistema automático de medição com um skill, onde tudo o método de skill, quando há pessoas a fazer uma medição manual, depois é feito automático, uma pessoa com uma rapidez. Aliás, a cadeira. Exato. Fabrico para toda a Europa do terceiro maior grupo do mundo de cadeirinhas de bebê. Para toda a Europa. 600 mil por ano na primeira fase, 1 milhão e 200 mil cadeirinhas na segunda fase.